Fala galera, hoje beleza? A gente vai fazer hoje um vídeo aqui no canal da Nicole que a gente nunca fez na vida. A gente vai replicar largados e pelado. A gente vai fazer fogo rusticamente pra gente poder assar marshmallow. Por isso que eu tô assim, tô com medo. Sem camisa. Meu namorado não vai gostar nem um pouco desse vídeo, mas é por causa que é um vídeo de largados e pelados. Eles ficam largados e pelados. Aham, sei. Né? Vai ficar pelado? Vou tirar minha roupa também. Largados e pelados, é o vídeo. Pode tirar sua camiseta. Tá ok? Vamos fazer a fogueira. Vamos ver se a gente consegue acender o fogo, hein? Ô, gente, olha isso. Gigi, pode voltando. Eu tô te filmando. Olha o que o papai tá fazendo. Olha isso. Olha a Ju gelada. E fez isso que vai fazer nesta noite. Tá quase a noite aqui. Ai, gente. Ai, tchau, gente. Pra você ver, ó. A Ô, brasa. Ô, gente, olha isso. Não, fica bem pertinho. Esquece isso aqui. Olha aqui. Tá bom. Gente, olha isso daqui. Filma aqui bem pertinho. A gente vai fazer fogo. Filma eu. A gente precisa de uma brasa. Uma brasinha pra poder pôr fogo aqui. Presta atenção pra cá, não fica olhando pra trás. Eu não tô ajudando aqui, ó. Agora. Quase, vou ter que fazer de novo. Já pegou brasa. Olha o cheiro da fumaça. Já ou não? Cheiro bom. Pegou. Agora vamos fazer, vamos pegar. Vamos pôr devagarinho. Ai. Sujou. Vem, Nicole! Dá. Nossa, que da hora. A menina zanzando lá. Nossa, fedor. Largados e pelados, hein, neném? Eu não tô pelada. Sobrevivendo na selva. A selva, o valente é o leão. Conseguimos fazer fogo, hein? Daqui, deixa eu mostrar pra você. Nossa, tá ventando na minha cara. Deixa pra... Tá misericórdia. Tá furando, bicho. Eu nunca mais vou fazer isso na minha vida. Ó, o meu tá quase pronto. Eu dou o meu pra você, tá? Então tá pronto, ó. Cuidado que tá quente, hein, neném? Tá? Nossa, que da hora. Tá. Vai lá. Você foi, neném? Você é, neném? Não, papai também. Conseguimos fazer fogo, hein, neném? Tá bom. Encerra o vídeo, neném. Conseguimos fazer fogo hoje natural, só por fricção. Não usamos fósforo, não usamos isqueiro, não usamos nada. Gostou, marshmallow? Vai acampar? Eu vou de marshmallow. A fogueira que tá queimando ainda aqui, ó lá, a fogueira. Largados e pelados, hein? Discovery Channel. Hoje a gente fez a reprodução. Vamos assar uma formiga? Tinha uma formiga aqui. Vamos achar um bicho pra gente assar no fogo, comer? Não, eu não deixo, porque vegetariano não pode. Vamos, então finaliza o vídeo. Gostou do vídeo? Deixe muito like, que esse vídeo merece like, hein? Conseguimos fazer fogo. Ó, uma abelha, vamos pegar ela. Mentira, trolei. Vocês não têm poder. Olha o maribondo. Encerra o vídeo aí dentro, tá acabando. Battling to keep my sanity. Say no more, say no more. I love you, but I keep killing me.